figure. Cadê? Aquela foi muito grande. Look at the size of the boulders it's bringing out of the sea. Dada preocupado, nervoso, mamãe não tá nem aí, porque sabe que o neném é esperto. Vamos para outro lugar ver as dunas? Daniel, get back, please. No, not there, you plonker. Vamos, Daniel! Vamos, meu filho!